Bom dia, alunos! Eu venho em pleno 1º de maio gravar essa videoaula para vocês, né? Para a gente poder dar continuidade àquela questão dos fundamentos básicos para se trabalhar com o Delphi, tá? Começando um novo projeto, como vocês já estão acostumados, vamos ver um pouquinho, né, de alguns componentes e as suas propriedades. A começar pelo formulário, né? O formulário a gente tem umas propriedades bem interessantes que a gente consegue trabalhar com elas, tá? As primeiras e mais básicas propriedades do formulário que a gente pode abordar aqui é o próprio Caption, que a gente já viu na videoaula anterior, trabalhando com botões, né? Então, tudo que eu digito no Caption, né, aparece aqui em cima no título da janela, na barrinha de títulos da janela, que é a mesma barra onde aparece o ícone e os botões de controle dessa janela, tá? Então, tudo aquilo que eu quiser que apareça escrito aqui em cima, basta eu alterar o caption do formulário, né? Caption é o título, né? O nome do formulário continua sendo o Form1. Nome a gente altera na propriedade name, que vocês já viram aí, já estão acostumados, tá? Além do caption, né, do título da janela, a gente pode alterar o próprio ícone que aparece aqui, né? Esse é um ícone padrão do nosso Delphi. Todo projeto que a gente começar, né, vai ter esse íconezinho padrão aí. Para que eu possa alterar esse ícone, eu venho aqui na propriedade Icon, ou Icon, né, quem preferir aí, tá? Clico nos três pontinhos aqui, load para carregar o ícone, e aí eu vou na pasta que tem o ícone que eu quero. No caso aqui eu deixei separado naquela pasta que a gente estava trabalhando com sockets, né? A pastinha stuff. Eu tenho aqui a pasta ícones, e aí eu posso escolher um ícone qualquer aqui, ó, desde que seja no formato correto, formato ícone, né? E ele altera o ícone do formulário para a gente. Lembrando que ele vai alterar o ícone do formulário, tá? E não do executável, né? O ícone do executável continua sendo o padrão do Delphi, tem como a gente alterar, e a gente vai ver como alterar isso daí depois, tá? Mas aqui a gente está trabalhando só com o formulário por enquanto, né? Propriedades do formulário e não do projeto. Além disso, né, a gente tem algumas outras propriedades interessantes também, como, por exemplo, Position, a posição do formulário, né? Então, isso daqui vai determinar aonde que meu formulário deve aparecer assim que o programa foi executado, assim que o formulário receber a ordem de aparecer para o usuário, tá? Então, default pos only, né, ele vai pegar a posição padrão, né? A posição que foi definido durante o desenvolvimento do projeto, ou que o usuário deixou gravado a última vez que ele fechou o executável, tá? E assim por diante. Eu posso estar alterando, né? Olha só, default pos only, ele carregou aqui, né? Se eu alterar para desktop center, né, centro da área de trabalho, olha só, ele já carrega baseado no centro da minha área de trabalho. Se eu alterar, né, para screen center, né, centro da tela, ele vai carregar numa posição bem parecida, né, do centro da tela aí, tá? Ah, professor, qual que é a diferença, né? Bom, não sei, né? Provavelmente a área de trabalho ele deve considerar, né, só a nossa imagem de fundo aqui, sem considerar o espaço da barra, né? Já a tela não, a tela ele considera toda a área visível do monitor aí, tá? Enfim, né? Dá para brincar com essas propriedades aqui, né? Temos aqui outras propriedades interessantes, como por exemplo o estado da janela, o WinState. O padrão dele é normal, né? Então é por isso que ele começa no modo janela, onde eu pego e arrasto isso daqui para onde eu quiser, né? Mas eu poderia alterar para começar maximizado. Então a janela, ao executar o programa, né, a janela já pega toda a área disponível aí da área de trabalho, né, no modo maximizado. Eu posso restaurar depois clicando no botão, ou maximizar depois clicando no botão que vocês já conhecem, né? Ou eu posso mandar que a janela apareça minimizada. Ah, o meu programa não está em execução? Tá, olha aqui, ó. Só que a janela está minimizada, né? Se eu clicar, ele restaura, né? E aí dá pra gente ir brincando com essas propriedades, né? O IDIF vocês já conhecem, visible, se esse formulário vai ser visível, vai aparecer para o usuário ou não, né? Vocês já conhecem também. Key Preview, né? Isso daqui vai determinar se o formulário deve processar qualquer tecla pressionada em qualquer componente que ele suporte aí, tá? Então, por exemplo, se eu estou num edit, né, e eu teclo o ESC do teclado, né? Então, antes desse ESC chegar para o edit, esse ESC é processado pelo formulário. Isso daqui eu dei um exemplo naquele projeto da cantina, que tem as videoaulas lá, né? Então, ao pressionar a tecla ESC, o formulário fecha-se sozinho, tá? Então, essa aqui é a ideia aí, né? Dá para brincar com isso daí. O que mais que a gente tem aqui que é interessante, que é digno de nota, né? Dessa parte básica. O resto das propriedades, tá, pessoal? É claro que vocês têm que fuçar, né? Ver o que acontece, né? Em alguns casos específicos tem que usar, em outros a maioria não, né? Aqui eu tô pegando só as mais comuns aí, tá? BorderIcons, né? Ícones da borda. A gente controla esses botões que a gente tem aqui em cima, ó. Pelo BorderIcons. Então eu tenho aqui, ó. Maximize, né? Esse cara aqui que vai maximizar o formulário, minimize, system menu, né, que seria o próprio fechar. Então, conforme eu vou desmarcando esses caras, olha lá, ó, eu vou desabilitando esses botões. Então, eu tirei o botão de maximizar. Olha lá, eu não consigo mais expandir a janela, né? Minimizar eu consigo, mas maximizar não, né? Eu ainda também não consigo, ó, no caso do Delphi XZ2, mesmo clicando duas vezes na barra de título, ele também não maximiza mais, né? Posso tirar o minimize, né? Mesma coisa. Então eu não consigo fazer com que ele abaixe aqui novamente, né? E até o fechar se eu quiser, né? Mas aí o fechar, né? Ele já sai ali tudo, ó. Né? Olha que legal, né? System menu ele já vai tirar tudo ali, tá? Fora a questão do controle dos botões, né? Que é interessante. A gente tem a questão do estilo da borda, tá? Isso daqui vai determinar o comportamento do nosso formulário. O padrão vai ser esse sizeable aqui, né? Redimensionável, eu consigo... É o padrãozão, né? Além de eu ter aqui o ícone no meu formulário, que eu posso clicar e aparecer esse menu, né? Opa, acabei fechando. Deixa só eu voltar aqui para normal para ficar mais fácil as visualizações, né? Além de eu ter, no caso do sizeable, além de eu ter o menu aqui, né? conforme eu clico no ícone e os botões e o título, né, a barra de título, eu consigo aumentar e diminuir o tamanho desse formulário, né? Ó. Legal, professor. E o resto, né? E as demais opções do Border Style? Eu tenho o Single, que vai ser como se fosse o Sizeable, tá? Eu continuo tendo aqui o menu, eu continuo tendo os botões, a barra de título, mas aí, né? Eu não tenho mais a possibilidade de aumentar ou diminuir esse formulário. Ele não gera mais a setinha do mouse para eu clicar e arrastar. Mas eu continuo tendo os botões e o menu aqui. Então seria um formulário de tamanho fixo, de tamanho travado, né? Onde o usuário não consegue aumentar e diminuir, a não ser que ele maximize ou restaure o formulário. Eu também tenho, né, esse To Window, olha só, o To Window ele vai tirar os botões de maximizar e minimizar, ele vai tirar o ícone do formulário, né? Então eu não tenho mais aquele menu, mas ele mantém o botãozinho de fechar. Então olha lá, eu consigo arrastar, belezinha, consigo fechar, né? Eu não consigo aqui, ó, aumentar e diminuir esse formulário também, ó. É como se fosse aquele single, né? Mas sem o menu e os botões aqui, tá? Eu tenho esse size to win, né? Que seria uma variação desse to window, aonde vai ser o mesmo esquema. Eu não tenho menu, eu não tenho os botões, mas pelo menos eu consigo aumentar e diminuir esse formulário, pelo menos, né? Detalhe, tá, pessoal? Algumas versões do Delphi mais antigas não vão ter todas essas opções, vão ter uma ou outra opção só, tá? Só para ficar claro que às vezes o pessoal assiste as videoaulas aí numa versão diferente, né? E não vê lá a propriedade que eu estou testando aqui, tá? É por conta disso daí. Esse dialog, né? De caixa de diálogo, né? Vai ser parecido com o To Window, né? Seria usado para fazer formulários de mensagens, né? Caixas de texto para mostrar mensagem. Eu não tenho o menu, eu tenho só o fechar e eu não consigo aumentar ou diminuir o formulário, mas em compensação a barra de título é um pouco maior em relação a To Window. Então são algumas variações que a gente tem sobre o tipo da borda do formulário, né? Que vai, de certa forma, determinar o comportamento desse formulário aí, tá? Fora isso, a gente também tem o nosso FormStyle. Isso daqui eu expliquei, né, de uma forma bem mais completa nas videoaulas do projeto da cantina, que a gente trabalha com formulários MDI Forms e MDI Child para poder dar uma aparência mais profissional ao nosso sistema, né? Essa questão do MDI Form e MDI Child vocês conseguem acessar fácil lá no formulário da cantina. O normal é esse padrãozão que a gente viu, né? Cada formulário independente, criado automaticamente. Explicando só o Stay on Top, né? Que vai ser um parecido com o normal, mas tem uma pequena diferença. O formulário sempre vai ficar visível, sempre vai ficar acima. Então, beleza, o formulário está com o foco aqui, né? Está ativo. Então ele é o primeiro do plano. Se eu clicar no meu Delphi aqui, o formulário teria que ir para trás do Delphi, né? Teria que ser escondido atrás do Delphi. Só que não acontece, olha lá, o meu Delphi recebe o foco, o meu Delphi fica ativo, né? Eu consigo acessar os menus do meu Delphi, mas o formulário aqui da execução continua no topo, né? Continua sempre visível, sempre à frente, né, dos demais formulários, dos demais programas que a gente tem abertos aí, tá? Então essa é uma pequena diferença do nosso FormStyle aqui, tá certo? O que mais que a gente pode brincar, né? Temos algumas propriedades novas nessas versões mais novas do Delphi em relação ao Delphi 5 e ao Delphi 7, né? Eu tenho aqui, por exemplo, ó, transparente color e transparente color value, né? Então seria cor de transparência, né, e valor da cor de transparência. Se eu habilitar o transparente color, né, tudo que tiver, tudo que for da cor do value aqui, ó, né, transparente color value, vai ser tratado como transparente. Então, beleza, eu habilitei TransparentColorValue está em preto, né? Mas eu não tenho nenhuma cor preta no formulário. Então, o formulário vai ser totalmente opaco. Olha lá que legal, né? Ah, legal, professor, mas aí eu vou lá e insiro um edit, né? E insiro um painel, por exemplo. O painel eu vou fazer maior para ficar mais visível, né? E aí eu coloco o painel com a cor preta, que é o meu TransparentColorValue. E o edit também, vai, só para a gente poder brincar aqui na cor preta. É claro que se eu coloquei o edit na cor preta, tem que mudar a cor da fonte, né? Para eu conseguir enxergar alguma coisa. Vou jogar um negrito aqui e vou colocar a cor da fonte em branco, né? Vou colocar a cor da fonte em vermelho melhor, vai. Opa, edit, né? Font color vermelho. Legal, então considerando que o meu formulário está com o TransparentColor ligado e o valor dessa transparência tem que ser a cor preta, olha lá o que, que acontece. Olha que legal. Então tudo onde tem a cor preta, ele vai jogar a transparência. Eu consigo ver do outro lado, olha lá. Eu consigo até clicar, né? Tem literalmente um buraco no formulário, onde eu consigo clicar no que tem atrás, no caso do Windows 7. Olha lá, olha o meu Camtasia Studio aqui, né? O Edit é a mesma coisa, né? Vamos ver se eu consigo apagar aqui, ou se no caso da transparência ele não permite. Tem que clicar no texto em si, né? Mas olha lá, eu passo a ter um Edit transparente, né? Onde eu posso escrever o texto que eu quiser, tá? Então são algumas brincadeiras que dá pra gente fazer, né? O mesmo esquema, o AlphaBend, deixa eu apagar isso daqui, né? Selecionando o formulário, tem aqui AlphaBend e AlphaBendValue, né? Então um é como se fosse um botão de liga e desliga, e o outro vai ser a opacidade do meu formulário. O limite é 255, né? Esse seria o meu formulário totalmente opaco, tá? 0 seria meu formulário totalmente transparente, né? Desde que meu AlphaBend esteja ligado. Então, por exemplo, se eu deixar meu AlphaBend ligado e jogar aqui um AlphaBendValue para 150, quando eu executar meu formulário, olha só, ele não é totalmente opaco, ele tem uma certa transparência, né? Que eu consigo ver através dele. É claro que eu não consigo clicar como no caso anterior, o que está atrás, tá? Mas eu consigo ver através dele. Então eu configuro se ele vai ser mais opaco ou mais transparente, né? Brincando com isso daqui. Dá até para a gente fazer uma pequena animaçãozinha se a gente usar um timer, né? E trabalhar com estrutura de repetições que vocês já aprenderam nas aulas de lógica. Vamos ver se eu consigo montar rápido aqui, porque eu não quero fazer a videoaula grande demais, tá? Mas, por exemplo, né, eu tenho um timer aqui, vou jogar um intervalo de 10 milissegundos, né? E vou deixar ele desabilitado. Vou colocar um botãozinho aqui para a gente poder brincar, né? Legal, o que eu vou fazer nesse botão? Primeira coisa que eu vou fazer nesse botão vai ser pegar o formulário e dizer que o AlphaBendValue dele vai ser igual a 0. A segunda coisa vai ser ligar esse AlphaBend para que ele fique totalmente transparente, né? E a terceira coisa vai ser ligar esse timer. Então eu estou jogando meu formulário para transparente e eu estou ligando o timer. Legal, professor, mas e aí, né? Aí eu venho aqui no meu timer, que vai processar o código a cada 10 milissegundos, né? Não sei se é pouco ou se é muito, né? Vamos fazer o teste. E aí eu vou dizer o seguinte, ó, se, né, no meu formulário 1, o AlphaBendValue, que vai controlar a opacidade dele, for menor ou igual a 250, né, então eu vou executar o código aqui, né? O que que eu vou fazer? Eu vou fazer com que o meu formulário 1 tenha o AlphaBendValue, que eu não sei quanto que está valendo, eu só sei que é menor que 250, né? Incrementado, então vai ser igual a ele mesmo, né? Mais 5, incrementado de 5, tá? Ele vai aumentar em 5 a opacidade do formulário, né? Legal. E se não for menor ou igual a 250, né? Se não for menor ou igual a 250, então eu vou fazer duas coisas, né? Eu vou dizer aqui que meu formulário 1 vai ter o botão de liga e desliga da opacidade como falso, né? E já vou deixar ele ali, né, jogado só por questão de desencargo de consciência, né? Eu vou deixar a opacidade dele aqui no máximo e vou desativar esse timer, porque aí não tem porque o meu timer ficar funcionando mais, né? Na verdade eu posso até desativar o timer primeiro, né? Então ele desativa e depois ele interrompe, né? Ele interrompe a contagem e depois ele conclui o processamento. Então legal, o que que eu estou fazendo? Quando eu clico no botão 1, eu deixo o formulário transparente e ligo o timer. O timer ligado, né, ele vai verificar, olha, tem transparência no formulário? Está menor ou igual a 250? Está menor ou igual a 250. Então o que que eu faço? Eu deixo o formulário um pouco mais opaco, só um pouco mais opaco. Beleza, aí ele volta a executar, depois de 10 milissegundos ele volta a executar de novo. Olha, tem transparência? Tem, então ele deixa um pouco mais opaco. Passa mais um tempinho, volta a executar. Tem transparência? Tem, deixa mais opaco. E assim por diante, né? Até que vai chegar num ponto que, tem transparência? Não, não tem transparência mais. Então ele para o timer, desativa a transparência ali, né? E continua a execução do programa, que nesse caso eu não fazia nada. Então olha só que legal, né? Formulário em execução. Quando eu clico, olha só, o formulário fica transparente e aparece lentamente pra gente. Olha só que legal, né? A gente criou um pequeno efeito aí, né? De aparecer o nosso formulário. Ao invés de ele já aparecer, pum, né? Já aparece repentinamente, ele aparece aos poucos, né? E eu consigo controlar isso aumentando ou diminuindo o meu tempo, né? Se eu aumentar para 50 aqui, provavelmente vai ficar bem lento esse processo. Né? Ficou bem mais lento esse processo aí para aparecer, né? Se eu aumentar para 100, 150, então nem se fala, né? Olha só que beleza. Então dá pra gente fazer umas brincadeirinhas aí, né? Trabalhando com os as nossas propriedades, né? Seja dos formulários ou não, tá? Sobre o formulário, é mais ou menos isso que eu queria passar pra vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado. Aproveitem, né? No tempo livre aí, dá uma fuçada aqui nas listas das propriedades, tá? Ver o que a gente tem, ver o que mais que dá para vocês personalizar aí, né? É claro que a maioria delas vão ser para casos bem específicos, né? Quando a gente precisa de alguma ação ou de algum comportamento específico aí, tá? Mas acaba ficando a dica para vocês aprenderem aí o nosso Delphi, tá certo? Espero que vocês tenham gostado, né? E até a próxima!